Jesus crucificaram a carne, com suas paixões e os seus desejos. Se vivemos pelo Espírito, andemos de igual modo sob a direção do Espírito. Nós nos tornemos arrogantes, provocando-nos uns aos outros e tendo inveja uns dos outros. Não nos tornemos arrogantes. Sendo não nos tornemos arrogantes, provocando uns aos outros e tendo inveja uns dos outros. Amados,